Como vai, padre? Sou Alessandro Almonte. O senhor lembra de mim? Mas é claro que sim. Realizei a cerimônia do seu casamento com a Montserrat Mendonça. Por acaso, tem 5 minutos, padre? Preciso falar com o senhor. Sim, é claro. Por favor, por favor. Ai, meu Deus, meu Deus. Eu peço sua bênção. Pai nosso, que estás no céu. Boa tarde, filha. Ai, padre, que bom ver o senhor. Muito boa tarde, padre. Justamente eu vim procurá-lo porque preciso falar com o senhor. Fale, estou aqui para ouvi-la. O senhor conhece a minha família há muitos anos. E, bom, eu sou uma das pessoas que mais contribuíram com dinheiro para sua igreja. E sempre serei muito grato à senhora e à sua família por suas generosas doações. Por favor, padre. Eu preciso que vá falar com o meu marido. Com o seu Lauro? É. O meu filho está passando por um problema muito sério. E o Lauro precisa de Jesus. Ele disse que o Demétrio tinha morrido para ele, imagina. Eu preciso que o senhor fale com o meu marido. Pelo meu filho, ele é meu filho, padre. Eu suplico que consiga o que eu, nesse momento, não estou conseguindo. Que é tocar o coração do Lauro. Como a boa cristã que eu sou. E mesmo que o meu filho não aceite, a atitude do pai está acabando com ele. Eu prometo que vou falar com ele. E não só pelo Demétrio, mas também pela Montserrat. Está acontecendo uma coisa muito delicada e você, por ser a mãe dela, precisa saber. Anda, minha filhinha querida. Bebe o chá que a Rosário fez para você. Vai te fazer muito bem. Onde é que está o seu pai? Ele está trancado no escritório dele e não quer falar com ninguém. Nem mesmo com você? Não, nem mesmo comigo. E quer saber, eu não quero falar com ele porque eu não estou me sentindo bem. E eu não quero que ele perceba que eu estou triste. Eu não quero dizer mais mentira para ele. Mas você vai ter que encontrar uma boa desculpa, Montserrat, e rápido. Senão vai ter que explicar para o seu pai por que está separada do seu marido. Não a torture mais com essas coisas, Graziella. O Lauro ainda não suspeita de nada. E depois do que está acontecendo com Demétrio, é melhor que ele não tenha preocupações. Ah, eu concordo com você, Carlota. Mas o problema é que eu não sei por quanto tempo vamos conseguir enganá-lo. As coisas estão piores do que eu imaginava, tá? E agora, o que aconteceu? Eu estive na igreja com o padre Tobias. E ele me disse que hoje o Alessandro foi falar com ele. E pediu para começar com um procedimento de anulação do seu casamento, moça. Não, não vayas presumiendo, não.